Sejam muito bem-vindos, leitoras e leitores assíduos, tudo bem? Eu me chamo Monique Machado e começo agora do livro Não Me Livro. A sinopse e o trecho narrativo a seguir são originais e disponibilizados pela própria autora. Lembrando que esse e outros episódios você pode ouvir pelo aplicativo do Spotify ou se inscrever no canal do YouTube. Muito bem! No episódio de hoje, nós vamos conhecer a escritora Eulidiane Moraes e o seu livro Travessias. Eulidiane Moraes mora em Fortaleza, é formada em letras, tem 31 anos e sua escritora favorita é Cora Coralina. Já o seu livro chamado Travessias é uma coletânea poética que apresenta versos que nos convidam a mergulhar nos rios que existem em nós mesmos, a atravessar nossos próprios vales, a desbravar nossas próprias veredas em busca de cura e transformação. São versos que nos fazem refletir sobre temas como amor próprio, amizade, saudade, tempo e feminismo, fazendo-nos repensar nossos modos de viver, ver e sentir o mundo, que se faz e refaz fora e dentro de nós. E para aguçar a sua curiosidade, segue aqui um trechinho do livro Travessias. Abre aspas. Motivos. O que faz vibrar as cordas do teu coração? O que faz brilhar a luz dos teus olhos? O que faz reacender as cores do teu sorriso? O que te faz sentir vivo? Fecha aspas. O livro com brindes pode ser adquirido pelo Instagram da autora ou pela editora Palavra e Verso. Para quem quiser conhecer mais sobre a escritora e o seu trabalho literário, o Instagram é @eu.fotoepoesia. Muito bem, livro falado, escritora comentada e dicas recomendadas. Antes de finalizarmos o episódio de hoje, segue aqui a indicação do mês. Você que é autor ou autora nacional e quer divulgar seu livro, venha fazer parte do projeto literário no Instagram, voltado para lives literárias. O projeto que gera resultados já teve mais de 300 autores entrevistados e está com a agenda aberta. Não fique de fora. Acesse o Instagram MoniqueMM18 para mais informações. Eu sou Monique Machado e esse foi do livro Não Me Livro.